tenho uma mensagem e eu senti há um tempo atrás falar sobre Daniel. E há um tempo atrás, quando é que foi? Foi no domingo passado, eu penso que foi a Débora que falou sobre os três amigos de Daniel. E hoje de manhã, eu quando cheguei aqui à igreja, agora vou ter de parar o cronómetrozinho, eu cheguei aqui à igreja e alguém deu uma palavra hoje. Hoje foi o Pedro Samuel que deu a palavra. Eu não vou ler o capítulo todo. Ele fez questão de ler o capítulo todo. Eu vou poupar os irmãos disso. Tá bom? Mas em Romanos 12, eu vou ler o versículo 2, que diz: "E não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimentais qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus." Amém? Então, eu só li este versículo, Samuel fez um grande trabalho estar a ler o capítulo todo para nós, mas quando eu ia falar hoje sobre Daniel e os seus amigos, eu vi que se encaixava muito com esta questão de nós renovarmos a nossa mente, de nós não nos conformarmos com as coisas deste mundo, para que nós podemos experimentar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Quando nós olhamos para a história de Daniel, cativo, levado preso para a Babilónia, eu vejo nele e vejo nos seus colegas, nos seus amigos, este tipo de atitude. Eles estavam num país estranho, a receber a educação daquele país, a terem, vamos dizer assim, uma lavagem cerebral, que era isso que acontecia, e mesmo assim eles mantiveram-se fiéis ao seu Deus. Eu vou tentar muito rapidamente contextualizar os irmãos na história, porque nós conhecemos Daniel. Eu ia falar sobre três coisinhas, duas delas teve a ver com o Daniel e uma delas teve a ver com os seus amigos, porque nós vimos milagres. E quem é que sabe aqui que Daniel foi aquele que foi para a cova dos leões? Alguns conhecem alguma coisinha da Bíblia. E quem é que sabe que os três amiguinhos foram lançados numa fornalha? Está toda a gente estudada aqui, muito bem. Mas o que eu estou a querer dizer é que nós conhecemos a história do milagre, mas perdemos o foco daquilo que fez com que o milagre fosse possível e o resultado disso. E hoje eu vou tentar rapidamente, fiz quase um estudo exaustivo do livro de Daniel, mas queria muito rapidamente focar a atenção dos irmãos para aquilo que antecedeu o milagre e aquilo que ficou decretado depois do milagre. Sabem que às vezes o milagre por si só não faz a diferença. Mas a forma como Deus opera e o resultado disso, isso faz a diferença. Amém? Estava eu a dizer, o contexto histórico, eu vou dizer isto muito rapidamente. Daniel foi provavelmente, foi dos primeiros cativos tirados da terra do Judá quando a Babilónia invadiu Israel. E o que eles faziam cativos, as pessoas importantes, os príncipes, os nobres, os grandes conselheiros, os da sabedoria, esses eram levados para a Babilónia e depois lá eles recebiam formação dentro das regras da Babilónia para poderem estar ao serviço do rei da Babilónia. O problema é que se eles não fossem achados aceitos, eles eram lançados numa fornalha, eles eram queimados. Sem piedade, sem coisas disso. Portanto, havia uma audição, eles eram preparados, eles depois iam perante o rei, e o rei escolhia se eles estavam aptos para servir no seu palácio. Se eles não tivessem aptos, não iam ser colocados no outro lado, eram mortos. Okay? E era nesta circunstância que Daniel estava, juntamente com os seus amigos, e ele foi a primeira vaga. O rei da Babilónia fez algo interessante, porque isto é uma questão política. Ele deixou o rei lá, na mesma, desde que ele fosse fiel ao rei da Babilónia. Mas ele revelou-se. O primeiro rei revelou-se contra o rei da Babilónia, então mais uma investida militar foi ajudar, mais não sei quantos morreram, mais não sei quantos espalhados pela terra, mais não sei quantos presos. Então o rei da Babilónia deu a oportunidade ao sucessor, ao filho desse rei, eu vou se calhar dizer alguns nomes. Portanto, o primeiro rei era o rei Jeoaquim e o segundo rei era o seu filho, o Joaquim. Não, muito erudito, só mudou uma letrinha.
Este rei teve aí 3 meses no governo, outra vez se rebelaram, lá foi outra vez o rei da Babilónia, com os seus exércitos, outra vez pilhar tudo, matar pessoas, as pessoas terem de fugir para não ser mortas, e lá está, os nobres, os príncipes, os da casa real, trazidos cativos para a Babilónia. E o rei da Babilónia deu uma terceira oportunidade ao rei Zacdias para ficar em Israel, desde que ele fosse fiel, e este terceiro rei também falhou. Ao falhar, o rei da Babilónia perdeu completamente a paciência e disse: eu vou acabar com Judá. Portanto, este é o contexto histórico. Desde que Daniel saiu de Judá e foi para a Babilónia, vamos dizer assim, que em 19 anos, ele estando lá, via as campanhas militares a ir contra o seu povo, via o seu povo ir aprisionado, os seus amigos, a sua família ser aprisionada. Ele esteve lá durante 19 anos. E ao fim de 19 anos, a notícia foi: já não há Judá, porque tudo foi destruído. Completamente destruído. Então nós estamos a falar de um homem que, se tivesse de viver de forma amargurada, semblante caído, não dar nada pela vida, Daniel e os seus amigos estariam nessa situação. No entanto, eu acho que eles compreenderam algo muito mais à frente disso. Enquanto eles estavam ali, eles iam estar a cumprir o plano de Deus para as suas vidas. Alô? Eu queria encorajar os irmãos. Não importa quão baixo já caímos. Não importa quão grande é a circunstância na nossa vida. Se nós estamos aqui hoje, Deus continua a ter propósito para nós e Deus está aqui para nos levantar. Amém? Amém? Então, voltando aqui à história, que são os acontecimentos, os factos históricos, agora eu gostaria de convidar os irmãos a abrirem Daniel 1. Vamos ver alguns versículos. E eu vou ver se encontro a minha água. Em Daniel 1, nós vimos algo muito interessante, que eu acho tão giro. Eu tenho de partilhar isto com os irmãos. Diz que foi o chefe dos eunucos, no versículo 7, que pôs os nomes, trocou os nomes destes, do Daniel e dos seus amigos. Eu quase não consigo pronunciar os nomes, mas tenho de ler isto. Portanto, Daniel, mudaram o nome de Daniel para Baltesazar, Ananias para Sadraque, Mishael para Mesaque, e Azarias para Abednego. Os irmãos conseguem ver aí os nomes? Eu acho que quando eles estavam a ser levados cativos para a Babilónia, alguém estava a dizer: nós temos azar. Daniel, que era o mais culto, disse: não, nós não temos azar, nós temos Azarias. Quando chegaram lá ao palácio, o chefe dos eunucos perguntou-lhe o nome, ele disse: ah, eu sou o Azarias. Epá, não, isto não pode ser. Nós vamos ter de lhe trocar o nome, que a gente não quer nada destas coisas cá. E para ele não se sentir mal, trocou o nome a toda a gente. Tá bom? Outra coisa que me vai custar muito dizer é o nome do rei. Eu vou tentar dizer que é o rei Nabucodonosor. Nabucodonosor. Eu não vou voltar a dizer este nome, tá bom? Eu acho que o rei nas entrevistas devia ficar enlouquecido completamente quando ele perguntava, vinham as pessoas e diziam: então, quem é que eu sou? E a pessoa ficava atrapalhada: como é que é o nome dele mesmo? É o rei Nabu. O rei Nabu. Obviamente que o homem ficava zangado. E ficamos pelo Nabu. Não vamos continuar. Então, a fornalha era aquecida 7 vezes mais, não é? Portanto, isto para dizer o quê? Eu, para não errar, eu não vou dizer mais o nome dele, vou-me simplesmente referir ao rei da Babilónia, tá bom? Já me saiu este peso de cima.
No versículo 8 nós vimos algo muito interessante, que é aqui que desponta a história de Daniel. Diz: Daniel, porém, propôs no seu coração não se contaminar. Bom, eu vou tentar encurtar. Eu espero que possam projetar sem eu ir pelos versículos todos. Portanto, Daniel propôs no seu coração não se contaminar, porque as iguarias, eles estavam a ser tratados como príncipes, na realidade. Eles podiam comer do melhor que havia da mesa do rei, mas essa comida era consagrada aos deuses da Babilónia. Fora a questão que os hebreus não comiam carne de porco e por aí, mas toda a carne era consagrada, mesmo que fosse os bezerros, mesmo que fosse, era consagrado aos deuses. Então, por isso, Daniel e os seus amigos não se queriam contaminar. Eles fazerem um pedido deste, e nós temos a entender na história que fazer um pedido deste ao chefe dos eunucos era o certo e sabido, que eles diziam assim: ok, meus amigos, ou vocês aceitam ou vão já para a fornalha, nem precisam de ter com o rei. Tanto que o receio do chefe dos eunucos, quando disse ok, quando chegou a acordo com Daniel, ele disse: ah, ele vai-me querer a minha cabeça. Não era por causa de eles estarem a comer os legumes, é que ele tinha de esconder do rei que eles não queriam comer a carne da mesa do rei. Ou seja, ele pactuou com aqueles homens a esconder algo do rei. Mas onde é que eu estou a querer chegar com isto? Daniel, porém, propôs no seu coração não se contaminar, e os seus amigos escolheram não se contaminar. E estava a falar há pouco da passagem de Romanos. O mundo vai estar aqui sempre à nossa volta para nos dizer que não há problema fazer assim. Aliás, o mundo vai dizer assim: mas é normal é fazer assim. Isto é normal. É isto que devemos aceitar. É isto que está na moda. É isto que é agradável aos olhos do mundo. Então, que nós possamos ter este tipo de postura como Daniel e os seus amigos, que mesmo quando nos apresentam assim coisas assim bem, bem arranjadinhas, parece tudo muito bonitinho, mas que nós possamos escolher não nos contaminar. Amém? Diz que Daniel achou graça e misericórdia diante do chefe dos eunucos. Isto é algo que Deus faz. Quando nós somos fiéis, quando no nosso coração nós estamos determinados a não abdicar dos princípios de Deus na nossa vida, Deus vai honrar o nosso compromisso com Ele. Amém? Para avançar, eles foram à presença do rei. Vejam só uma expressão que o rei utiliza no versículo 20, para tentar avançar aqui. Diz o próprio rei: em toda a matéria de sabedoria e discernimento, a respeito do qual lhes perguntou o rei, este os achou 10 vezes mais doutos do que os outros. Então, eles estavam a experimentar o favor de Deus na sua vida. Portanto, eu queria dizer, a nossa fidelidade ao nosso Deus atrai a sua bênção, atrai o favor de Deus à nossa vida. Há um pensamento de sabedoria que os irmãos já conhecem, que diz que mais vale um dia de favor do que uma vida inteira de labor. Amém. Isto não é porque queremos ser preguiçosos. É porque quando Deus opera e quando nós dependemos de Deus, nós deixamos que Deus faça as coisas. Quando nós andamos com a força do nosso braço, é só isso que nós vamos conseguir alcançar, ou às vezes acabamos por perder aquilo que tentámos alcançar pelo nosso próprio braço. O primeiro episódio que eu quero falar, do primeiro milagre, vou falar 3 milagres, é um milagre que se calhar é menos conhecido. Foi quando o rei teve um pesadelo terrível e ficou completamente apanhado. Não foi porque lhe chamaram mal o nome. Tá bom? Ele estava aterrorizado com o sonho que teve e ele fez uma coisa muito interessante. Ele não queria que a interpretação se fosse com base no que ele contasse do sonho. Ele queria que os seus conselheiros adivinhassem o que ele sonhou. Mas era uma boa lógica, porque ele sabia que quem conseguisse adivinhar o sonho que ele sonhou também ia conseguir trazer a interpretação do sonho. Até ele disse: não, deixem-se de conversa. Oh, rei, conta-nos o sonho que a gente vai depois fazer a interpretação. Deixem-se de tretas.
O homem estava seguro que só mesmo a intervenção divina, se calhar estava a pensar que eram os deuses dele que iam resolver a situação, mas é que ia resolver isso. Entendem? O coração daquele rei apavorado, ele queria saber, bem, quem souber descrever o sonho que eu tive, aí eu vou ter a certeza que também vai saber fazer a interpretação correta. E pronto, para abreviar a história, nós vimos que toda a gente ficou no alvoroço, o rei tinha feito a sentença e Daniel e os seus amigos foram orar e Daniel mais tarde vem então ter com o rei fazer a interpretação. Eu quero chamar a atenção dos irmãos para o versículo 47, Daniel 2, 47 e por aí fora, 48, 49, vamos ver se eu leio tudo. A vantagem da pregação de hoje é que vai ficar tudo em Daniel e por ordem, tá bom? Portanto, os irmãos não vão estar aí a desfolhar de um lado para o outro. Isto foi depois de Daniel finalmente ter feito a interpretação do sonho. Respondeu o rei a Daniel e disse, verdadeiramente o vosso Deus é Deus dos deuses e o Senhor dos reis, que revela os mistérios, pois pudeste revelar este mistério. Uma das coisas que nós vimos de após o milagre é que o próprio rei, que era incrédulo em relação ao Deus de Israel, ele próprio é que fez a afirmação. Ele próprio exaltou o Deus de Daniel. Será que nós conseguimos encontrar isso nas nossas vidas, pela nossa postura, pela forma como nós lidamos? Há umas pessoas que calhar até nem creem muito em Deus, mas quando olham para nós e veem que Deus funciona através de nós, será que eles conseguem dar glória a Deus? Sim, pá, para comigo até, alguns dizem assim, comigo até nem funciona, acredito nada, mas vejo que contigo funciona. Deus a ti ajuda-te. Eu não percebo porque é que a mim não me ajuda. Claro, pudera, tanta ignorância, não é? Mas quando olham para nós, e realmente tu acreditas em Deus assim, e a gente vê que isso funciona na tua vida. E as pessoas reconhecem que nós temos um bom Deus. Elas deviam era conseguir reconhecer que também é um bom Deus para elas. Mas isso é outra etapa. No versículo 48 diz que então que o rei engrandeceu a Daniel. Esta é uma parte muito interessante que eu queria chamar a atenção dos irmãos. E lhes deu muita e grande dádiva. E o pôs por governador sobre todas as províncias da Babilónia, como também o fez o chefe principal de todos os sábios da Babilónia. Eu vou parar já aqui. Quando nós honramos o nosso Deus, o seu nome é engrandecido e Deus promove-nos. É Deus que nos promove. É o que eu encontro aqui. Diz que o rei deu grandes dádivas. Sabe o que é grandes dádivas? Riqueza. Não foi só conversa. Versículo 49 diz, e a pedido de Daniel, o rei constituiu supertendências sobre os negócios da província da Babilónia e os seus amigos. É para abreviar a história. Então, o que é que aconteceu aqui? Daniel recebeu a bênção, mas ele pensou nos amigos. O que é que isto quer dizer, não sabe? Quando Deus trazer a bênção à sua vida, não se esqueçam dos amigos. Não? Isto é muito importante, irmãos. Tem a ver que isso faz daquelas coisas que nós reconhecemos que é Deus que nos faz engrandecer. Agora eu vou utilizar a passagem que tem a ver com os três amigos, os três bacanos do Daniel. Porque é para vocês verem as semelhanças entre uma história e a outra. Mais uma vez, eu não vou focar na questão do milagre, que isso é o que toda a gente sabe de cor e salteado. Eu vou falar daquilo que antecedeu e daquilo que foi o resultado. Vamos saltar para Daniel 3. Portanto, só para explicar, o rei da Babilónia ergueu uma grande estátua, uma estátua de ouro, e ele fez algumas regras.
tocavam os instrumentozinhos, aquilo havia todo um processozinho, e ao sinal toda a gente se tinha curvar perante aquela estátua. Acontece que os três mosqueteiros não se curvaram. E vejam só se isto também já não aconteceu na nossa vida, quando nós estamos a ser certinhos, a fazer tudo bem, o que os outros dizem de nós. Versículo 12. Aqueles que viram que aqueles três não se curvaram. Há uns homens judeus que tu constituíste sobre os negócios da província da Babilónia. Estes três. Estes homens, ó rei, não fazem caso de ti. Puxa, então os homens estavam lá a servir no palácio. Eram altos conselheiros do rei. Isto não vos cheira a nada quando as pessoas andam assim com um bocadinho de orto-velo. Como eles conseguem uma coisa assim. Até se perde vista. Como eles conseguem exagerar quando nos querem fazer mal. Ó rei! Eles não fazem caso de ti. A teus deuses não servem, nem adoram a estátua do ouro que tu levantaste. E o rei quis tirar aquilo a limpo. Ele também não foi burro. Podia ter um nome muito estranho, mas ele não era burro. Bom, era nabo só de nome. Não é? Riam-se mais um bocadinho. Era que ele quis tirar a coisa ali, porque ele tinha confiança neles, com certeza. Então chamou-os. E para abreviar a história, o rei fez questão de lhe explicar como é que funcionava. Como é que eram as regras para eles se curvarem. Para ouvirem da boca do próprio rei. Olha, eu vou-vos explicar isto, que é para vocês não se enganarem. Tá bom? Mas depois de dizer isto tudo, disse, mas se vocês não fizerem, na mesma hora vocês vão para o fogo. Ele usa uma expressão que é bastante forte. Ele diz, no versículo 15, no fim do versículo 15, Daniel 3, tá? E quem é esse Deus que vos poderá livrar das minhas mãos? Se calhar nós nunca ouvimos isto de alguém neste contexto, mas se calhar já ouvimos algumas pessoas dizer assim, agora estás nesta situação, como é que pensas que vais safar? Deus alguma vez vai conseguir. Estás aí entalado. E às vezes alguns começam a dar bitaites. Olha, para sair disso, tens de fazer é como o mundo diz. Tens de fintar o esquema. Alô? Mas eles tiveram uma resposta muito interessante. Eu acho que aqui, aquilo que enfureceu o rei, mandou aquecer aquilo 7 vezes mais, foi a forma como eles responderam ao rei. Para já, deixa-me ver se a versão está ali, é no versículo 16. Não é como a minha versão. Então pronto, eu não posso pôr isto como certo. Na minha versão diz, ó rei não, diz, ó Nabucodonosor. Eu disse que não podia tentar muito. Eu acho que o rei ficou enfurecido porque eles fizeram de propósito para pronunciar mal o nome dele. Estamos zangados com o rei, olha este, olha, se vamos morrer, já agora, pumbas, lá vai isto. Não, eles não fizeram isso. Mas eles fizeram uma coisa, eles disseram, não necessitamos de te responder em relação a este negócio. Por outras palavras, eles disseram ao rei, nós não precisamos dar conta disto. Eu não preciso justificar a ti sobre este assunto que é entre mim e o meu Deus. Isto é muito importante. Aquilo que é entre nós e Deus, nós, quando vem alguém ter-se no caminho, e armado aos cucos, e com conversa que não interessa, nós possamos discernir se esse é o momento para dizer, olha, não tens nada a ver com o assunto, isto é entre mim e Deus. Há momentos para ser polido, como Daniel foi. Ele foi para fazer um pedido, com certeza que foi cordial. Olha, achas que a gente pode não comer das iguarias da mesa do rei e dar-nos só
a fruta e vegetais, e foi uma coisa cordial. Há momentos que nós precisamos de pôr travão. Você não tens nada a ver com isso. Até o nosso Jesus, o nosso Rei de Amor, sempre compadecido de todos, quando ele viu que o Espírito era contrário, ele disse, opa, é que é? Raça de víboras. Alguém deve ter pensado, ah, isto não fica nada bem a Jesus dizer estas coisas. Eu pensava que ele era todo melico de suras. Aí de quando Jesus foi lá ao templo? Vocês são todos uma cambada, isto é a minha versão, uma cambada de ladrões aqui. E virou aquilo tudo. Eu só peço aos irmãos não se meterem numa coisa dessas se não forem mesmo guiados por Deus, está bem? Não vai alguém dizer alguma coisa um dia, ah, eu aprendi lá na igreja que isto tem de ser imitador de Jesus. E viram tudo. Calma. É preciso ser movido por Deus para fazer essas coisas. E para avançar, eles na realidade não sabiam se Deus os ia liberar ou não. Por isso eles disseram, Deus tem capacidade para nos livrar, mas olha, mesmo que ele não nos livre, como se diz em gíria, que salixa. Não estamos para nos curvar diante, não estamos para fazer ao vosso jeito. Mesmo que eu até vá mais para baixo, mas eu não vou comprometer a minha fé, eu não vou comprometer aquilo em que eu creio e acredito para chegar lá. Há um caminho e esse é um. Não há 300 caminhos diferentes para contornar aquilo que nós podemos alcançar em Deus. Amém? Deixa-me voltar aqui. Os irmãos já perceberam, quando eu estou a ler a mensagem, fica aqui. Quando eu começo a querer falar com os irmãos, venho para aqui. Já perceberam isso, não é? Está aqui um exercício nas pernas. Deixa-me fazer um alongamentozinho. À frente nós vimos então a reação do rei. Vamos tentar saltar para o versículo 26, que diz, então chegou-se o rei da Babilónia à porta da fornalha e ele disse algo muito interessante. Sadraque, Mesaque e Abednego, servos de quem? Deus. O Deus Altíssimo. Cá estamos nós, o resultado após o milagre. O nome de Deus foi engrandecido. O nome de Deus foi exaltado. E mais ele continua. Bendito seja o Deus de Sadraque, Mesaque e Abednego, o qual enviou o seu anjo e os livrou, os seus servos, que confiaram nele e frustraram a ordem do rei. É tão interessante ver como o rei se soube colocar debaixo do próprio Deus Altíssimo, o Deus que era o Deus de Israel, o Deus que era um Deus estranho para ele, ao fim e ao cabo. Mas ele soube reconhecer a autoridade e o poder de Deus. Por isso que eu digo, as pessoas às vezes não compreendem o Deus que nós servimos, mas eles olham e veem que nós temos um Deus à maneira. E vai chegar o dia em que eles vão crer esse Deus também. Amém? E depois ele faz um decreto que todos os povos, nações e línguas que preferirem blasfémia contra o Deus de Sadraque, Mesaque e Abednego sejam despedaçados e suas casas sejam feitas um monturo. Ele também levou a coisa bem a sério, não é? Ele não precisava levar as coisas pela força, mas ele era o rei da Babilónia. Ele não tinha recebido Jesus ainda, está bem? Só para os irmãos perceberem isso. Mas ele diz algo mais interessante à frente. Que então o rei, no versículo 30, fez prosperar aqueles três. Sabe o que é que isso quer dizer? Mais uma vez acontece o que aconteceu com Daniel. Então, Deus foi exaltado, mas depois eles tiveram a recompensa. Eles foram abençoados. Porquê? Porque o rei estava de bom humor e quis dar-lhe umas benessezinhas. Porque eles honraram a Deus. Isto não vos diz nada até aqui? Se nós trouxermos para o Novo Testamento, mas buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, o resto vem por acréscimo. E se tem de acontecer um milagre, vem por através de um milagre. Mas o princípio é buscar primeiro Deus, a sua vontade, e o resto é acréscimo. Se nós andamos à procura do acréscimo, nós perdemos o foco.
Mas vamos avançar, ainda falta a terceira parte, né? O terceiro ato. Aquele mais conhecido de todos foi o Daniel na cova dos leões. Vamos avançar. Onde é que estão as páginas certas? Está aqui. Vamos avançar para Daniel 6. E uma das coisas que eu queria dizer sobre Daniel é que ele tinha de facto um espírito excelente nele. Diz que os outros tentaram arranjar alguma coisa para tramar Daniel. Escutem isto. Fala alguém que tem um bocadinho de conhecimento de algumas coisas. Daniel era um alto funcionário do rei. Ele era, vamos dizer assim, estava exposto politicamente. Não era só neste tempo de agora que a gente ouve falar dos políticos corruptos. Alô? Quem trabalha no setor bancário sabe que um dos fatores de risco é uma coisa que dizem PEP, que em inglês diz Political Exposed Person. E existem listas de nomes sem fim de políticos, porque quem trabalha no banco tem de ver se essa pessoa tem algum cargo político ou se alguém da sua família tem um cargo político. Porquê? Porque o risco de corrupção, o risco de suborno, é um bocadinho acentuado. Eles chamam para a gente reforçar a diligência do cliente quando eles são PEP. É muito, muito, muito giro, não é? E a gente foca-se nos dias de hoje, mas antigamente também era assim. Os altos funcionários do rei, que eram corruptos, que recebiam subornos, achavam que Daniel era como eles. E eles tentaram por tudo ver o trabalho que Daniel fazia. Eles ficaram super irritados. Como é que é possível? Isto é quase uma ofensa para a profissão. Era o único político não corrupto. Vamos falar coisas sérias, está bom, a brincar, mas fala-se coisas sérias. Eles tentaram arranjar uns que pensaram, isto vai ser fácil, a gente vai apanhá-lo aí num subornozito que ele recebeu. E vamos difamá-lo, vamos fazer com que a sua reputação vá por ali água abaixo. E num tipo de profissão de alto risco, manter-se firme, manter-se limpo, como ele falou no início, não se queria contaminar, não era só que a comida. Era não se querer contaminar com o resto. Então nós temos um Daniel político, mas com a folhinha branquinha. Isto só mesmo um milagre, de facto. Ainda nos dias de hoje é um bocadinho assim. Eu não sei se vamos ter de cortar isto depois, porque, quer dizer, eu deixo isso para quem realiza. Mas isto é um assunto muito sério. E como se não bastasse, eles não encontraram nada, então eles tiveram de arranjar, de facto, um esquema. A única forma de conseguir alcançar a vida de Daniel tinha a ver com a sua fé. Uau! O desafio hoje era, de facto, dizer assim aos irmãos, que realmente, quando as pessoas tentarem encontrar alguma coisa contra nós, que eles tentem vasculhar a nossa vida e não encontrem nada. E a única coisa que sobra é fazer alguma coisa que vá contra a nossa fé. Porque não consegue encontrar mais defeito algum. Isso é que era. Então nós temos então o Daniel, e o que é que eles pensaram? Ok, nós vamos fazer um decreto, para agora avançar, nós vamos fazer um decreto, já estava outro rei no poder, tá bom? A Babilónia tinha sido tomada por outro rei, e o rei assinou um decreto que durante 30 dias só podiam fazer pedidos a ele, e na regra, eles tinham... assinavam um outro edital à parte, só para dizer que essa lei não podia ser alterada. E nós conhecemos a história. Se nós formos ao versículo 10, ok, ao capítulo 6, versículo 10, vejam como é que Daniel reagiu. Quando Daniel soube que o edital estava assinado,
entrou em sua casa, no seu quarto em cima, onde estavam abertas as janelas que davam para o lado de Jerusalém. E três vezes no dia se punha de joelhos e orava, e dava graças diante do seu Deus, como também antes costumava fazer. Eu vou fazer uma pergunta, os irmãos respondam rápido, que o tempo está-se a acabar, está bom? Será que ele tinha de orar três vezes ao dia? Havia alguém na lei, alguma coisa na lei que o forçasse, que ele fosse obrigado para ser achado digno diante de Deus? Não. Será que se ele quisesse, ele não podia fazer as suas orações, mas chegar ao quarto, fechar as janelas, para ninguém o ver a orar? Podia ou não podia? Como é que seria connosco? Quando as vozes se levantam e tentam abafar o nosso Deus, calar o nosso Deus, fazer-nos parar de fazer aquilo que nós sabemos que somos comissionados por Deus a fazer. Alô? E alguém vem interferir com isso. Como é que nós fazemos? Continuamos fervorosamente a fazer? Ou será que nós deixamos que essas circunstâncias nos façam retroceder? Porque ao fim e ao cabo, nós não vamos estar a fazer nada de errado e o deixar fazer. Alô? Eu queria dizer nesta manhã, para concluir, aquilo que nós fazemos para o nosso Deus não é de facto andar a cumprir regras. É um compromisso entre nós e o nosso Deus. Portanto, se os irmãos têm no seu coração fazer algo para Deus, que não haja nada que os impeça. E se alguém se levanta contra isso, é porque nós estamos no caminho certo. E às vezes não é fácil perseverar. Mas nós vimos um Daniel que, assim que ouviu que o decreto estava lá, ele não deixou de fazer conforme era o seu costume. Sabendo ele do resultado, ele ia parar à cova dos leões. Nós sabemos o que é que aconteceu. Deus fechou a boca dos leões. Diz que Daniel, para saltar aqui os versículos todos, Daniel 6 diz que então Daniel, pois, prosperou no reino de Dário, que era o rei que estava na altura, e no reinado de Ciro, o persa. Ou seja, ele serviu um outro rei que veio depois, mais uma invasão do rei persa, e ele serviu também debaixo do outro rei, e sempre prosperou. Eu queria convidar os irmãos a ficar de pé.